comprar uma coca lá pra mim, depois que ele sai do banho. Só faltei um pouquinho. Olha lá, geladeira, voltei. Bom, ontem, irmão. Ah, você que fez barulho aí, ó, tava quietinho olhando pra cá. Fez barulho e chamou a atenção dela. Quem atropelou foi eu, hein? Peça é minha, hein? Ops, quem atropelou foi eu, hein? A pele é minha, hein? E aí, tudo bem? Tranquilo. Tá voltando pra base? Ah, demorou. Eu vou lá parar lá no ponto no PA do táxi lá da loja. Valeu.
Fala aí, querido. Beleza? Tá aberto aqui. Manda mensagem pro Osama. Tô aqui, cheguei aqui agora. Não sei, cara, tem que ver com ele, velho. Deixa eu responder o cara que tá me falando comigo aqui no chat do jogo. Beleza? Fala, manda mensagem pro Osama e fica aí na call aí, rapidinho, já volto. Fala aí, mano. Fala aí, mano. E aí? Ah, tava no grupo com o cliente. Fala aí, beleza? É o Nilão Ribeiro na call aqui. Tô bem, tu. Fala comigo. O que você manda? Ah, tranquilo, cara? Beleza? Belezinha? Salve, Zama! Salve, Zama! Beleza? Léo Ribeiro na call, escuta. Eu tô com um parceirinho aqui no grupo. Ele tá querendo comprar quatro pneus aí na loja, quer que eu leve pra ele, não sei aonde aí. Eu falei pra ele mandar mensagem pra você aí. Eu não sei o que que é não. Ele tá no grupo comigo aqui. Você quer que eu te chame no grupo pra ver? Deixa eu ver. Vou te chamar aqui pro meu grupo aqui. Parceirinho, eu chamei o Osama aí pra poder falar contigo aí. Como é que tá conectando? Aí, fala na call agora. Qual carro que é? Tu tá onde, Mika? Ah, daqui pra lá eu posso ver se eu arrumo mais dois. É, eu posso levar esses dois e daqui pra lá ver se eu arrumo mais dois. Pra levar pra ele. Fala aí. Vai conseguir pedir os quatro aí? Ah, tá. Ah, então beleza. Então tranquilo. Já resolveu aí, tá resolvido. Valeu, demorou. Pegar um negócio aqui, calma aí, já volto. Salve, Galavote. E aí?
pegar uma coquinha ali pra mim. Cadê o Zama pra poder segurar essa pele aqui? Que eu encontrei com a polícia ali no meio do caminho. Aí o polícia deu ré, aí não alcançou, o lobo veio pra cima de mim e eu passei por cima do lobo. Aí ela foi cortar a pele, ops, quem atropelou foi eu, a pele é minha. Olha pra ela. Ai, ela, não, pode pegar, mas eu tô tranquilo, eu tô zoando, cara. É, não, ela, não, leva lá, leva lá. Ah, então eu vou levar lá, né, tá aqui, toma essa pelinha aí. É, ela, encontrei com ela ali lá. Esperar pra ver se aparece algum serviço aí. Terminou lá o bagulho lá do teu portão, né? Vamos ver se você pegar um cadeado aí do... com o Zama aí. Ó, o Zama tem borracha. O Zama tem borracha, ó, o Zama tem remédio. O Zama tem borracha, é boa. Ah, eu sou péssimo. Troco o nome direto. Pega, ó, vou tirar, pega a tetraciclina, pega esse multivitamínico que o Osama tá te dando aí. É bom ter, pô, fortifica, pô, corpo. Multivitamínico e tetraciclina. O certo é você te dar um corte em você. Você deve estar com a doença do zumbi. Aí você tem que passar a bebida alcoólica. É, bebida alcoólica não, é aquele iodo, né? Pra poder tratar o ferimento. Depois passa o curativo. É, depois passa o curativo de novo. Não, vamos lá pro chat do jogo. Vou sair do grupo. Pronto, aí. Eu tenho branco com as portas preta e capu e porta-bala preto. Tá tranquilo, fechou. Ai, Deus. Obrigado. Não, tem que olhar aí. Tá doido? Alô? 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 Mano. Meu controle tá desconectando. Aconteceu igual ontem, mano. Desconectou aqui. Ai, caralho. Não. É o Ítalo. Ah. Aí sim. É, mas o meu é sem dinheiro vivo, filho. Não uso dinheiro vivo, não.
Tá doença. Tá doença aí, hein? Tomou pancada de zumbi, não? Tomou pancada de zumbi, não? Ó, tá caindo. Tá caindo ele crash aí. Aumentou ele crash, ô Zama? Não tenho visto mais ele crash. Mexeu nada, né? Tem? Tô sabendo não. Não, não sei não. Se tem, eu não sei. Tô fora. Eu acho que é a doença do zumbi. Tá embaçando a vista? Tá embaçando a vista? Ah, então. É a doença do zumbi. É a doença do zumbi que você tá. Você tem que fazer um corte. Faz um corte. Trata com tintura de iodo. Depois passa o curativo de novo. Aí tem que botar uma tetraciclina e um multivitamínico junto. Aí você vai sarar. Tá em cima do carro aí, ó.
Mas tem que ter, compra o multivitamínico e o tetraciclina, cara. Se eu fosse ele, eu comprava aqui. Se eu fosse ele, é não, Zan? Se fosse ele, comprava aqui logo. Tentar resolver logo. E não consigo. Oi, chegando gente aí. Ah, sim, é da hora pra caralho. Vai, voltou? Voltou ou é outro? Morreu? Ué, não falei pra você que tem, rapaz? Melhor você comprar aqui, cara. Mas eu te falei aqui, pô, você que não ouviu. Compra o multivitamínico. Compra o multivitamínico e tetraciclina, cara. O iodo tu tem. É, você tem que pegar a faca, você tomar uma facada aí de alguém aí, dá uma facada pra dar o corte. Mas só não pode matar. Pega o iodo primeiro, fica com o iodo na mão. Vai devagar, calma aí, vai devagar. Deixa eu tomar uma facada. Não pode sangrar muito não, porra. Toma. Você vai, presta atenção, você vai ficar com... Você vai ficar, presta atenção. Você vai ficar com o iodo na mão. Aí você vai tomar a facada, vai dar o primeiro corte. Aí você pega, aí vai apertar o RT, segurar o RT pra poder tratar o ferimento primeiro. Tu dá umas três passadas nele. Do iodo, dá umas três passadas do iodo. Depois você pega, troca pro curativo. É. Troca pro curativo e... Ih, tu tá... Teu sangue tá como? Teu sangue tá branco? Tá cheio o teu sangue? E a saúde? A saúde tá no vermelho? A cruzinha? Ah, então, mano, acho que não vai dar pra poder... Se bem que tu vai dar, tu vai ter que fazer rápido, dá um corte. Alguém dá um corte em você, você já trata, passa, dá três passadas no ferimento. Depois troca pro curativo. Passa o curativo e sara o ferimento. Aí depois você toma o multivitamínico. Entendeu? Bota no acesso rápido aí pra tu trocar rápido. Ó, presta atenção no que eu te falei pra tu não fazer errado. Presta atenção. Eu tenho curativo aqui, vou te dar. Aí, aí o curativo aí. Aí o curativo. Mas é o curativo mesmo. Bota o iodo na mão, dá uma facada nele aí. Tem que aparecer um corte só, tá? Já resolve.
Dá só uma facadinha. Isso, já apareceu o corte. Passa o iodo. Passa de novo. Passa e passa mais uma vez. Passa três vezes. Três. Isso, agora passa o curativo. Passa o curativo. Aí acabar, tu toma um multivitamínico e toma um tetraciclina. Um atrás do outro aí. Vai demorar um pouquinho. Vai pro cantinho aí e fica sentado aí, espera passar. Isso aí não vai garantir que vai resolver não, mas vai... É bem 80% de chance de resolver. Tá, espera. É. É porque essa doença... É porque essa doença, ela vai tirando saúde aos poucos mesmo. Tu vai dar uma pioradinha, mas daqui a pouco vai começar a melhorar. Assim que sumiu... Ô, presta atenção. O último, quando acabar o efeito do comprimido aí, tu faz de novo. Toma um multivitamínico e toma um tetraciclina. Entendeu? Mas presta atenção. Assim que acabar o efeito, você toma. Não esquece, não. É pra poder fortificar. Aí depois, na terceira, tu já toma só multivitamínico. Entendeu? Médico, né? Isso que eu ia falar agora. Ah, não, tem, ó. Comigo no início do projeto aqui, deu certo. Eu tava com essa doença, deu certo. Mas é... Não sei quem foi que falou pra mim que pode dar certo, como também pode dar errado. Mas é um risco. Mas é 80% de chance de dar certo. Porque normalmente, a doença do zumbi, tu fica com ela e vai indo até morrer, filho. Tem jeito. Ver se ele vai resolver. Calma aí que eu vou deitar do lado dele aqui de coxinha aqui. Ai, ai. É uma pederastia isso aqui, rapaz. Eu tô te contar. Parece um mendigo deitado aqui no pé da árvore. Outra coisa também, tu tem que ver... Né? Ó, tu tem que ver esse sapato teu se tá arruinado, cara. Teu sapato aí tu tem que trocar, essa calça. Tu tá igual um mendigo mesmo, cara. O casaco tá todo lanhado. Tá igual um mendigo mesmo, mano. Não, mas tu tem que ajeitar essa roupa aí. Toma aqui, vou te dar um kit de costura aqui, ó. Toma aqui, ó. Ô, mendigo, toma aqui a corda. Levanta. Levanta aí. Levanta, mendigo. Aí, ó. Toma aí, ó. Aí, ó. Cada um deu um pouquinho. Aí, ó. Kit de costura aí, ó. Ajeita aí. Ajeita aí. Agora esse sapato aí é só kit de costura de couro. Ou se tu... Ajeita o casaco e a calça. Aí troca essa luva, joga essa luva. Tem que arrumar um sapato, mano. Tem que arrumar um sapato pra ele.
É melhor do que esse aí que ele tá. Ajeita as roupas, filho. Ajeita as roupas, cara. Não, é só você combinar. Bota na mão e combina. Não precisa tirar, não. Tô calmo. É porque não precisa pôr na mão, entendeu? Não precisa pôr na mão. Show. Vê se passou o efeito do comprimido. Isso aí. Tira essa porra dessa barba do Natal, já passou, pode jogar essa barba fora. Agora tem que trocar essa porra de sapato aí. Te dá um sapato que chegar lá na casa lá, te dá um sapato. Tem uma múmia aqui na frente da gente aqui. Ficando doente também. Toma logo um multivitamínico aí logo, mano. Fez o teste do sofá já? Fez o teste do sofá.
Melhorou aí, ó. Pulso bom já. Ele tá com pulso bom já. Teu tá bom. Toma só o multivitamínico. Toma só, tu deu de. Dá um pra mim também. Isso aí nunca é demais tomar. Valeu. É, não, tá bom, tá bom. Tem que comer também, como é que tá a comida aí? Tá comendo o quê? Mas tá cheio, a maçãzinha tá top até o talo, cheio. Não, tem que ficar até o talo, filhão. Come aí até aparecer o estômagozinho lá. Toma aqui, vou te dar. Aí, ó. Pega aí, ó. Aí, ó, pega aí, ó. Soltei duas aí, uma pra cada um aí. Pega. Comprou lá a coca. Tá lá o dinheiro, você não guardou lá? Só pegaria. Vai não, toma só o multivitamínico agora. Apareceu o seu, apareceu o símbolozinho da doença, não? Desapareceu, não? Toma outro tetraciclina. Toma tetraciclina de novo. Ah, mentira, não é exagerado. Só um soquinho? Calma aí, fica quieto. Ah, fala sério, mano. Não, tá com pulso bom. Aí, já viu? Já viu?
E agora, se eu atirar, o que acontece? É porque no chat do jogo só vai sair. Olha só, no chat do jogo só vai aparecer sua voz, só. Não, não vai sair. Não vai sair, não. Eu dei um soco nele sem querer. Ele deu com a mão no meu Bruno. Ele deu com a cara dele na minha mão, mole. Engraçado que ficou vermelho, como é que pode, mano? Um soco só. Salve, Gilberto. Gilberto, não aceitei teu convite que eu tava no chat do jogo aqui. Tô no chat do jogo com os garotos aqui. Vai me acabar saindo aqui. Gilberto, tirou uma dúvida pra mim. A voz dos meninos aqui estão saindo aí ou só tá saindo só minha voz na live? Eu acho que pelo chat do jogo só sai a minha voz mesmo. É por causa da política, cara, da política de privacidade. É só a minha, ó, falei? Foi só a minha, só. A política de privacidade da Xbox, cara. É porque você tá fazendo por outra plataforma a live, né? Mas a voz. Mas na tua live tá saindo a voz. Eu acho que não, cara. Tá confundindo. Eu vi. Sim. Aí. Oi, olha lá, ó, lá na minha live só tá saindo a minha voz só. Gilberto tá ouvindo só a minha voz. Só as vozes de vocês não ouve. Não, cara, então, pra ativar ela tem que ser no chat, tem que ser no grupo. Aonde que é que faz? Aonde que é? Então, meu filho, mas você não tá no grupo, a gente não tá no chat do jogo? Não tá no grupo. Não, a gente não tá em grupo, cara. Você vê se você compreende. A gente não tá no grupo. A gente só tá no chat. A gente só tá no chat do jogo.
A sua voz, a voz do Brian, não tá saindo na minha live. Não sai. Só se a gente estiver no grupo, se eu chamar você pro grupo e você liberar a sua voz no grupo. Aí sua voz vai sair na live, entendeu? Boa pergunta. Boa pergunta. Eu também não sei. Alguma mágica você fez aí. Não sei, cara. Tem que ver o passo a passo como é que tá a configuração para poder. Eu vou lá na transmissão ao vivo, gerenciar sua transmissão. Tá lá, tudo certo lá. Microfone ativado, opções. O volume do jogo tá com volume bom, o volume do microfone tá com volume bom. Resolução de taxa de bits. Aí não tem mais opção nenhuma, ajuste de sobreposição. Tem uma coisa estranha aí. Porque a política de privacidade. A política de privacidade do Xbox não permite. Ah, então é por isso. Então é por isso. Na porra. É por isso. Aí sai no teu microfone, é claro, porra, óbvio. Porque você. Se você pegar, se a gente entrar no grupo agora, eu te convidar vocês dois, eu convidar vocês dois pro grupo, aí vai aparecer a opção para você lá. Habilite sua voz na transmissão do Onilão Ribeiro. Mas não vai. Pode ter certeza absoluta, não precisa nem fazer esse teste, mano. Porque a política de privacidade do Xbox, sua voz só sai se você permitir, tá ligado? Você tem que permitir. Entendeu? Ele deve ter desativado. Já parou de fazer barulho ele, né? Já parou de fazer. Arô, arô, arô. Vou dar uma mãozada nele pra ver se ele tá escutando. Joga esse colete fora, cara. Essas coisas surradas aí que fica em cima, fica em você, isso aí ajuda você a ficar doente, mano. Fosse ele, comprava uma bota aí. Ou se não, vê se compra uma bota da gente lá na loja, lá na casa da gente lá. Eu tenho lá também. O correto é a gente ir pro grupo e cada um incluir sua voz, aí fica de boa. Aí fica perfeita a transmissão. Coloca nas costas, isso. Com ela na mão, não. Já parou de gemer, né? Kit de limpeza de arma.
Não tô te humilhando, tô te orientando. A arma é boa pra caralho. Rifle. É, isso aí é pra caçar. Isso é bom pra você ir caçar, é bom, bom pra tu ir caçar, pô. Eu vou ficar encostado lá perto do meu carro lá. Ficar aqui debaixo da cobertura aqui. Funciona. Porra, mais um pouquinho que você tava no meu colo, hein? Até o Osama foi lá pra cobertura lá. Aí, dá pra pescar aí também, tá ligado, né? Arrumar uma vara de pescar aí, um anzol aí, que dá pra pescar nessa piscina aí, mano. Osama, o garoto vai entrar pro taxista hoje? Calma aí, já foi comunicado lá no Discord que a gente tá online. Por enquanto ainda não tem. Só aquele garoto lá que queria que levasse as rodas, mas acabou que ele vai comprar lá, ó. Ah, eu com certeza daqui pra lá eu achava. Eu achava essas rodas. Acho que na maioria dos respawns tem peça. Obrigado.
Você é ativo ou é passivo? Tô ativo, tô passivo. Ih, tô nem aí. Fiquei todo arrepiado aqui. Ah, eu fiz uma vez com a webcam antiga que tinha aqui, de um sobrinho me emprestou, mas eu tenho pretensão de colocar uma webcam aqui, mas tá difícil. Tudo aumentou muito, né? Principalmente as coisas de informática. Aí sim, vai arrumar ideia aí. Ah, você correu descalço? Tá acanhado. 97. Sei. Sei lá. Eu acho que tem aí. Vou procurar, mas acho que tem. Personagem com. Oi.
Redact Shift 2020. São João de Meriti. Autos de Dynamic. Autos Premium Híbrido. 147.000 autos. Híbrido Flex Autos. 2020, 132. É, eu vou me retirar. Mas eu vou dar um pulinho lá na minha residência lá. É isso aí. Aí, com essa vara coisa aí, dá pra fazer vara de pescar, mano. Dá pra pegar peixe aí nessa lagoa aqui, ó. É só fazer, pô. Pega retalho, tem roupa velha aí. Dá pra fazer retalho e fazer corda. Não, colete não dá, não. Ah, as vísceras aqui, ó. Tem vísceras aqui? Deixa eu ver aqui. Não, tem não. A víscera tá destruída. Solta aí a víscera que tá. Solta aí. Solta no chão aí pra ver se dá. Solta a víscera aí. Não, não dá não, que ela tá destruída. O certo é unir uma com a outra e fazer a corda. Ah, precisa do anzol também. O osso dá pra fazer faca de osso.
volto. Voltei. O que houve? Machuca não. Jesus, passou perto do gogó agora. Vira, vira, isso, agora sobe. Deita ele de novo. Deita ele, deita. Deita. Desloga então. Jesus amado. É pra vocês que ficam, eu vou meter o pé. Vou vazar. Pelo jeito não vai ter solicitação. Vou aproveitar pra fazer umas paradas aqui em casa. Valeu.